ajudando a fazer compras em ordem alfabética! Oi, sejam bem-vindos! Ah, eu sou a Luísa. Eu sou a Laura. E nós já estamos de saída para o supermercado e nós vamos comprar tudo em ordem alfabética. Se vocês querem saber se a gente vai conseguir, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá as notificações e nos siga nas nossas redes sociais. E vamos no nosso vídeo! Já chegamos aqui no supermercado e o papai vai me ajudar e a mamãe vai ajudar a Laura. E nós só vamos ter 10 minutos para conseguir pegar tudo. Quem será que vai tirar mais? Eu acho que 10 minutos é pouco. É pouco, eu também acho, mas é um desafio. Tem que ser em ordem alfabética e tem que conseguir pegar. Vamos ver quem vai conseguir pegar mais itens do alfabeto. Vamos lá, 1, 2 e valendo! Corre, Laura, corre! Então vamos, eles já começaram. O que que a gente vai pegar com a letra A, mulher? Abacate. Então vai lá. Qual é o mais? Cadê? Onde é que tem a ponta? Lá na frente. Ai, ninguém quer ver. Eu tô olhando tudo errado, né? Finalmente eu achei o abacate. Agora com o B a gente vai pegar o quê? Sim. Ali, ó, banana. Banana ali atrás. Banana, pega rápido! E com C? Cereal! A gente tá perto do cereal, vamos lá! É, vamos lá. Aqui, ó, por ali! Vai! Eu acho que a gente já passou do... Ah, não, ali, ó, ali, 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 ó! É, ué! Opa! Aqui a gente pega... Ah, isso aqui, ó. Cadê o atum? B. B tem biscoito. B de biscoito. Ai, mas biscoito sem nada ou biscoito com recheio? Tanto faz, vamos pegar esse aqui, ó, biscoito com recheio. Cenoura. Qual que a gente vai pegar? Tem vários aqui. Vou pegar esse aqui, tá bom? Tá bom. Um Z, doce de leite. Que delícia. E agora com E? Ervilha. Tem ervilha aqui por perto. Bora procurar ervilha. Bora. B, C, D. D de quê? Danone. É pra cá? O papai e a Lu. Aqui, ó. Ervilha. Ervilha, procura ervilha. Tem ervilha bem ali. Pega lá. E com F, farofa. Danone. Onde é que... Não, tem Danone e também tem outro. Ai, que eu sei. Sou Danone. Danone é diferente dos outros. Ah, é? É. Mas tem outro, tem Doritos também. Que é mais fácil. Vambora. Bora.
Doritos. A B, C, D é de espaguete. Aqui, espaguete. Ai. Espaguete. A, B, C, D, E, F. F de feijão. Eu não corro, eu não sou uma pessoa de correr muito. Tanto faz. Esse aqui que é mais perto. G de goiaba. Tem goiabada, goiabada também. Agora com o G, Laura. O G é gelatina. Gelatina, onde é que tem gelatina aqui, mulher? Vem. Anda, anda, anda. Aonde? É. Aí, pra... Aqui, achei. Obrigada. Olha só. É, não pode olhar não, hein? Não pode olhar, né? A nossa também não. E o teu vai e pega. Pegou? G... H. Hidratante. É. Tchau! A, B, C, D, E, F, G, H. A com H, Laura, com H! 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 E depois do H vem o quê? I, com I tem iogurte. A gente já tá perto da geladeira, vamos lá. Vai, vai. Por aqui, mulher, por aqui. Vai. Uma hora depois. Eu acho que sim. Depois de item J. J tem. Tem jerimum. E com J? J? Olha só. Jujuba. Jujuba. Pega uma jujuba. Vai, pega rápido uma jujuba. Ai, nem sei. Eita, só tem 30, só tem 20, 30, 20 segundos. Tá, vamos lá brincar com a ketchup. Ai, acabou o tempo. Vamos lá encontrar o pessoal, ó. Acabou o nosso tempo. Tô triste. Vamos lá ver quem fez mais, né? É. Mas o importante é se divertir. Exatamente. Vamos encontrar o papai e a Yu. Duas horas depois. Já se encontramos aqui. Agora vamos ver quem pegou mais coisas. Eu e a Laura não conseguimos pegar muita coisa. Pegamos poucas coisas. E vocês conseguiram? A gente também não conseguiu pegar muita coisa. A gente não pegou todo o alfabeto, mas pegamos algumas coisinhas. Então vamos contar aqui quantas coisas a gente conseguiu. Vamos lá. Laura, abacate. Ai, que pesadão. Abacate. B. B. Banana. C. Doce. Esse é doce de leite? Doce de leite. Mas não é com D? Não, doce de leite com D. D. Não, é porque eu tinha escutado C. É verdade. C. Cereal. D. Doce de leite. E. Ervilha.
F. Farofa. G. Gelatina. I. Iogurte. J. Jujuba. Depois do J, me perdi. K. K. L. L. Também não. M. Vários. Aí a gente pegou H. Hambúrguer. Ai, P. Pasta de dente. Pasta de dente. Com T. T. Trigo. Trigo. Farinha de trigo é trigo, né? É. Com S. Shoyu. Shoyu. E com V, vinagre. Uhum. Então nós ficamos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E você, Lu? A gente pegou com A, atum. Com B, biscoito. C, cenoura. C, D, Doritos. C, D, espaguete. A, B, C, D, F, feijão. G, goiabada. F, G, H, hidratante facial. H, I. E acho que a gente não pegou. J também não. K, ketchup. Aí a gente pulou algumas. Aí a gente pegou o M, Maggi. S, Sazon. E O, óleo. Conta aí, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí é A também. 12. Ganhamos! Uhul! Gente. A gente não ganhamos, ficamos com 12. E a Laura e a mamãe com 15. 15. Fizemos quase tudo. Valeu, muita diversão. Foi muito legal. A produção nem conseguiu acompanhar a correria, porque eu saí correndo assim bem rápido e a produção lá. E eu quase perdi a Laura no meio do supermercado. Mas valeu a diversão. E esse foi o vídeo. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixe seu like, inscreva no canal, ative o sininho, dá as notificações, inscreva nas nossas redes sociais. Um beijo. Tchau. Até o próximo vídeo.